anda de jet ski. Sai do porto e só para na costa do Marfim. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários quilates. Transei em alto mar, olha o tubarão. Passa por Sibiri, tô mergulhadão. A mais de 100 no jet, eu e ele é flex. E além de mim mergulha minha Juliette. Me dá garupa do jet e eu da minha 300.